Marola. Para que ele guarde a parte do chute aqui, mano. Que coisa, mas não. Tinha feito. É para testemunhar. Ah, não, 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 não. Para testemunhar a onda, a merda que é a parte. É que para mim, isso é. Bom, já sabíamos que a nossa casa tinha um chifre pra lá.